Participamos agora do lançamento do programa Avançar, um programa muito importante para o Brasil. O presidente Michel Temer definiu investimentos em 2017 e 2018 de mais de 130 bilhões de reais. Investimentos em infraestrutura, em logística, em portos, aeroportos, ferrovias, estradas, creches, unidades de saúde, enfim, diversos aspectos. Investimento de saneamento, investimento na energia, questões importantes para a vida dos brasileiros. Nós estamos muito felizes de participar desse evento e saber que com essa ação forte do governo serão criados milhares de empregos. Empregos muito importantes e que serão fortalecidos agora, a partir do dia 11, com a nova lei trabalhista que vai possibilitar a contratação de mais brasileiras e brasileiros em diversos aspectos da relação contratual com as empresas. Portanto, nós vamos continuar trabalhando, trazendo notícias como essa e sabendo que temos a responsabilidade de cada vez mais fazer o Brasil avançar.